esse novo fenômeno urbano, esse processo, e a fragmentação socioespacial, que está mostrando a atual face do neoliberalismo na urbanização brasileira, com culturas, auto-segregações, segregações espaciais. E para conversar um pouco mais sobre isso, eu queria convidar a mesa. Eu acho que os professores aqui hoje dispensam apresentações, mas com uma formalidade eu vou apresentar, mesmo assim. A professora Maria Encarnação Antunes Costa, ela que é graduada em Geografia pela Unesp, mestrada pela Unesp de Cuiabá, doutora em Geografia pela USP, realizou pós-doutorado na Universidade de Paris agora, é ali docente pela Unesp, e ela coordena o projeto, Fragmentação Socioespacial e Urbanização Brasileira, Escalas, Vetores, Ritmos, Formas e Conteúdos, abreviado de FRAGURB, que ele é financiado pela FAPESP. E dentro do projeto, especificamente, ela também exerce a função de coordenadora do plano analítico relativo ao objetivo 2, que é interpretar a fragmentação socioespacial por meio das formas contemporâneas e diferenciação de desigualdade a partir das práticas associadas ao cotidiano urbano. Também, para compor a mesa, o professor Eliseu Salles Costa, também graduado na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, presidente prudente, mestre doutor pela USP, também com um pós-doutor na Universidade de Paris. Ele também faz parte da pesquisa e ele coordena o plano analítico relativo ao objetivo 1, que é analisar a passagem da lógica socioespacial centro-periférica para a lógica socioespacial fragmentária, e também coordena junto o plano analítico relativo ao objetivo 4, que é identificar e analisar o papel das instituições políticas, dos agentes econômicos, hegemônicos e sujeitos sociais não hegemônicos na produção e consumo da habitação sobre a lógica social socioespacial fragmentária. E também o professor Everaldo Santos Milazzo, que é graduado em Economia pela Universidade Federal de Uberlândia, mestrado em Planejamento Urbano e Regional pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, e doutorado em Geografia pela Unesp e pós-doutorado pela Universidade de Granada, na Espanha, e também é docente da Unesp junto com os outros colegas professores. Ele é do Departamento de Planejamento e Urbanismo, além do programa de pós-graduação de Geografia do Presidente Prudente. Dentro do FRAGURB, o Everaldo desempenha a coordenação do plano analítico ao objetivo 4, que é, como eu falei anteriormente, identificar o papel das instituições políticas, agências econômicas e hegemônicas e sujeitos não hegemônicos. E nessa semana aqui, eles estão aqui em Mossoró, conhecendo um pouco da realidade urbana da cidade, conversando com esses agentes hegemônicos, contra-hegemônicos, e conhecendo um pouco mais do cotidiano, que aí eu queria chamar as colegas para por a mesa e começar essa conversa sobre Mossoró. Foi um pouco mais ousada, digamos assim, porque nós nos propusemos a apresentar
de diferentes regiões do país, tudo simultaneamente com a mesma equipe. Eu vou pedir para ela passar esse pela disposição. Quero falar um pouquinho sobre esse conceito, que é um conceito de construção ainda, o conceito de fragmentação socioespacial, depois falar da pesquisa, em último lugar, falar só um pouquinho do plano analítico, que é o futuro. Shopping centers, galerias modernas, centros de eventos vão exercendo um papel de atrair, né, a circulação das pessoas, mas o que é para nós menos positivo é separar as pessoas do ponto de vista social. Desse ponto de vista, a gente pode dizer que características muito claras, né, da fragmentação socioespacial é que aos antigos já, né, bastante conhecidos da América Latina, processos de segregação, né, dos mais pobres, muitas vezes inclusive acompanhado este processo de formas múltiplas de estigmatização, acabam sendo, se combinando de maneira tensa, contraditória, com a escolha da classe média e da elite também de se separar, não. Isso não lhes foi imposto, é uma escolha em grande parte, né? E a cidade amplia as formas, muitas vezes bem claras, né? Bem concretas de separação, que se expressam pelos muros, mas existem formas, né?
subjacentes, através do controle, da vigilância, né, da estigmatização, que separa também no plano mais subjetivo. Ora, então, o que a fragmentação significa além dos processos de segregação já tão conhecidos da cidade latino-americana? Uma separação da sociedade, não apenas no uso residencial do espaço, porque outrora também havia bairros ricos, bairros pobres, mas o centro ainda era um ponto de encontro de várias classes sociais. Evidentemente não, isso não ocorria sem tensões, sem contradições, sem conflitos, mas o centro principal, ele, nas cidades médias inclusive, muito organizado em torno, né, do espaço da igreja, dos espaços institucionais, ainda era um espaço de convivência entre diferentes classes sociais. À medida que esses novos investimentos se fazem, né, os diferentes segmentos se separam não apenas para morar, mas também para consumir bens e serviços. Isso, evidentemente, reforça as distâncias sociais. E pode parecer paradoxal agora, quando nós vemos muitas vezes do lado de um grande condomínio, uma área de população, de estratos, enfim, mais pobres, poderia parecer, né, que há maior proximidade, mas, de fato, há distância. Não é uma distância em metros ou em quilômetros, mas é uma distância definida por um conjunto de barreiras e de práticas cotidianas. Claro que tudo isso coloca em xeque o par público-privado, né? Hoje, lamentavelmente, não estamos aqui com a nossa colega Eda Góes, que é a responsável por esse plano analítico no projeto. Quer dizer, nós temos toda uma discussão hoje. O que é um shopping center? Afinal, é um espaço juridicamente privado? Lá se realiza ou não se realiza a vida pública? É uma pergunta para se responder. Aquela clara separação entre espaços públicos e privados está em xeque com essa nova realidade. Por isso, então, nós achamos que tínhamos que fazer uma pesquisa. Inicialmente, temos toda uma tradição, o Gasper, de fazer pesquisa sobre cidades médias, mas achamos que, para compreender esse processo, tínhamos também que incluir, dessa vez, alguns espaços metropolitanos. Vamos ver essa pesquisa, como que ela está organizada. Esse quadro vai aparecer em outros colegas que vão falar hoje, porque ele é uma espécie de quadro geral que sempre orienta a gente. A pesquisa está organizada em quatro aspectos diferentes. O primeiro são os planos analíticos, aqueles da ordem do pensamento, né? A gente vai falar daqui a pouquinho deles, eles orientam os objetivos centrais da pesquisa. Do ponto de vista da realidade, nós temos também dimensões empíricas. Eu vou falar depois delas. Temos um método, metodologia, e temos também o interesse de ver diferentes formações socioespaciais. Daí se escolher uma cidade como Mossoró, né, que, enfim, está integrada numa região que tem uma história, que tem um modo de organização social, que é bastante diferente, por exemplo, de Chapecó, né, no oeste de Santa Catarina, onde você tem outra estrutura de organização do espaço rural, de conformação social, enfim, de instituição do poder e do papel, tanto dos grupos hegemônicos como contra-hegemônicos. Vamos lá, essas são as áreas que nós estudamos, né? Coloquei em Açu, Mossoró. Vocês poderiam, talvez alguém vá perguntar por que são essas cidades, tem uma explicação que é menos científica e muito mais de ordem prática. São cidades onde a gente conseguia, ou no passado, já ter feito uma pesquisa, foi o caso de Mossoró, ou ter equipes, né, que pudessem congregar-se nesse grande grupo ao qual eu fiz referência. Mas ali na região norte, Marabá, região nordeste, Mossoró, na região sudeste, onde nós estamos, claro, um número um pouco maior, Ituiutaba, Ribeirão Preto, Presidente Prudente, isso sobre as cidades médias. Centro-Oeste, Dourados, região Sul, Maringá e Chapecó. E como eu havia dito, incluímos a região metropolitana de São Paulo com duas áreas. Nesse caso, dada a complexidade, né, 22 milhões de habitantes, nós não estamos estudando toda a região metropolitana,
mas apenas dois bairros bem periféricos, um do município de São Paulo, chamado Cidade Tiradentes, que vocês já ouviram falar, porque é um bairro que sempre esteve na mídia por vários tipos de problemas que existem lá e problemas sobre os quais também se projeta negativamente aquele bairro. E o bairro de Pimentas, que é na periferia mais distante do município de Guarulhos. Então, a nossa ideia era justamente de incluir, né, não apenas diferentes regiões, mas aos poucos incluir uma escala internacional. Conseguimos um financiamento e hoje a pesquisa começa a andar com o menor número de pessoas, com o menor número de áreas, já com algumas das nossas metodologias, tanto na Espanha como na França. Bom, e esses tais planos analíticos que eu falei, né? Que é a maneira como a gente quer pensar. Eles são quatro. O primeiro versa sobre centro, centralidade, policentralidade e mobilidade. A gente achou que era fundamental observar como as pessoas passaram a se movimentar nessa cidade mais complexa. Nessa cidade que os deslocamentos não são mais tão simples como do passado, apenas do bairro para o centro no período da manhã e do centro para o bairro no período da tarde. Como é que as pessoas circulam? Quais os modais de transporte que elas usam, né? Como é que elas cruzam a cidade? Que tempos e espaços eles são possíveis de se apropriar nesses trajetos? Os outros planos analíticos, o número 2, práticas espaciais e cotidianos, aliás, sobre o número 1, o Eliseu vai falar um pouco para vocês, eu vou falar um tiquinho sobre práticas espaciais e cotidianos, hoje não temos a Eda aqui para falar sobre espaços públicos, e o Everaldo vai falar sobre fragmentação socioespacial, produção e consumo da habitação. Não vou desenvolver, porque cada um vai falar, então vocês vão ter oportunidade de compreender o que vai sendo feito nestes planos. Bom, e as tais das dimensões empíricas, né? A gente precisa chegar na realidade. Como é que a gente, que portas que a gente definiu como portas de entrada, como modos de abordar, como modos de chegar na realidade? Porque isso é um princípio do nosso grupo. Não fazer uma pesquisa com reflexão estritamente no plano da abstração. É chegar na realidade, chegar na vida das pessoas, nas cidades que nós trabalhamos, e precisávamos estabelecer portas de entrada. Estabelecemos essas 5 dimensões empíricas. O hábitat, né? Como é que as pessoas moram. E aí não é só a casa, é o bairro, é a situação socioespacial desse bairro. O trabalho, uma coisa fundamental, porque ele faz as pessoas se movimentarem na cidade. O consumo, o lazer e, claro, a mobilidade, que nesse círculo aí de retroalimentação contínua é um elemento fundamental, porque é pela mobilidade que o local da moradia, o trabalho, o consumo e o lazer se articulam. Tá? Tem muitos aspectos para cada uma dessas dimensões, eu não vou me alongar, não vou cansar vocês. E já vou pedir para passar para esse slide em que a gente quer chamar a atenção do fato de que são 5 dimensões empíricas, mas que todo o nosso esforço é um esforço de relacionar essas dimensões. Vocês vão ver que lá na metodologia a gente não separa, não usa uma metodologia exclusivamente para uma dimensão. Ah, porque a gente não pode separar essas dimensões, né? Na nossa vida elas estão sobrepostas, estão combinadas, né? A gente sai para o trabalho, consome alguma coisa, usa um modo de transporte, eventualmente combina isso com lazer ou não, porque as condições não são ofertadas para todos do mesmo modo. Então, a gente parte dessas 5 dimensões como portas de entrada, mas faz um esforço, é até um esforço de organizar a equipe para nenhum de nós ser apenas de uma dimensão. Não existe a separação dos membros da equipe por dimensão empírica. Nós estamos aqui e não estamos assim um responsável por cada dimensão. Nós estamos trabalhando de modo o mais possível integrado com essas dimensões. Quais os procedimentos? Uma característica dessa pesquisa é que a gente buscou combinar frentes metodológicas, procedimentos metodológicos qualitativos com quantitativos. É um desafio muito grande,
porque uma pesquisa de natureza mais estatística, que trabalha essencialmente com informações, com dados, ela possibilita uma abrangência escalar maior. Enquanto as pesquisas de natureza mais qualitativa, que exige o diálogo com os sujeitos, elas não nos possibilitam abrangências muito significativas. Mas nós temos feito um esforço de balancear essas duas coisas. As duas primeiras frentes metodológicas, grupos focais e entrevistas, são de natureza estritamente qualitativa. Os grupos focais, amanhã vocês vão ter uma exposição sobre isso com o professor Nécio. Ele reúne mulheres moradoras do programa Minha Casa Minha Vida, da periferia dessas 10 áreas urbanas. As entrevistas temos de dois tipos, feitas com cidadinos, e aí abrange gente de diferentes bairros, bairros ricos, bairros pobres, na periferia, mais um centro, prédio, casa, condominial, não, de diferentes idades, e homens e mulheres. Então aí o número chega a ser maior, para cada cidade, 30, 35, 40, algumas das cidades estão chegando a 45 entrevistas diferentes. Cada entrevista de uma hora e meia. Às vezes a gente pega alguém mais animado e fala 3 horas, e isso é muito bom para nós. Também tem as entrevistas com agentes bem informados, né? Secretários municipais, líderes, né, de associações de bairro, ou líderes de coletivos, ou da área da cultura, ou que lutam por transformações na cidade, donos de incorporadoras ou de corretoras imobiliárias. São pessoas que naquele campo em que atuam são, no nosso ponto de vista, bem informados e podem passar a sua visão e mesmo um conjunto de informações que nem sempre estão disponíveis. Como procedimentos quali-quantitativos, porque eles são bem de natureza qualitativa, mas eles permitem também um tratamento estatístico, tem a netnografia e análise de rede social, né? A netno entra nos ambientes virtuais, por exemplo, um Instagram, um Facebook de uma associação de bairro, tá? E dali, desse ambiente, né, através de software, por isso que ela é um pouco quantitativa, né? Se retira quais são as palavras mais citadas e, portanto, mais relevantes para os moradores daquele bairro para trabalhar com essas informações. Análise de rede social, se toma como referência moradores de dois bairros bem diferentes da cidade, um bem rico, um bem pobre, e essa análise de rede é dada pelas respostas que eles dão, tratamento estatístico que possibilita ver onde essas pessoas vão, fazer um desenho de tudo o que é, com quem elas se relacionam na cidade, para o trabalho, para o consumo, para o lazer. Então, é quase que um mapa de linhas, né? E a gente tenta ver se são os mais abastados ou os menos abastados que se apropriam de forma mais extensa ou menos extensa da cidade. Percursos urbanos, né? Já foi feito uma vez aqui, vai ser feito ainda novamente essa semana. Se acompanha um morador na ida ao trabalho e na volta ao trabalho. Isso é mapeado através de um aplicativo, mas também o pesquisador conversa com esse sujeito no deslocamento, às vezes é a pé, às vezes é de ônibus, de carro, até de motocicleta já fizemos, para ver quais são, em primeiro lugar, as escolhas ou as possibilidades, porque às vezes as pessoas nem podem escolher, é o único modo que elas têm para ir de um ponto a outro da cidade, e se nesses trajetos elas, como é que elas vivenciam o espaço público, que tipo de ações elas fazem, vão direto ao trabalho, param para comprar, sentam num banco, conversam com alguém, por isso que é um pouco de natureza estatística, na medida em que é até mensurado o tempo das pessoas, tá? Mas é qualitativa, porque o que interessa para nós é ver as experiências urbanas que essas pessoas têm. Por fim, né, duas outras frentes super importantes, a da cartografia e do banco de dados, né, que oferece todo um material de base, não apenas levantado diretamente, né, informações já secundárias ou retiradas do IBGE ou de outras entidades, como bancos de dados que são
constituídos por nós mesmos. Com certeza o Everaldo vai dar um excelente exemplo disso na sua fala, que é o dos preços imobiliários. Por último, vou falar um pouquinho desse plano analítico, que é o plano que eu sou a coordenadora, né? O plano analítico Práticas Espaciais e Cotidiano. Isso vai entrar aos poucos. O que a gente pode ver já desse plano? Em primeiro lugar, que aquele processo geral, né? Quando a gente põe o pé no chão, ele vai acontecer em cada lugar de um modo diferente, né? Ele vai combinar tempo e espaço nas 10 áreas estudadas de modo muito diverso. Às vezes a gente, antes de começar a pesquisa, pensa assim: oh, as dificuldades maiores de mobilidade estão na metrópole. E depois chega e vai ver que elas são menos adequadas em Mossoró e Ituiutaba, que das cidades que a gente está estudando, né, tem uma diferença muito grande em relação ao município de São Paulo, mesmo de Guarulhos, que é o segundo maior município da região metropolitana. Outro aspecto muito importante é que aquela combinação que constitui espaço, né, a combinação entre permanência e transformações, se a gente quiser usar a maravilhosa metáfora do professor Milton Santos, aquela acumulação desigual dos tempos, ela é conformada por camadas muito diversas, quando nós também comparamos as cidades. Em algumas delas, as permanências são maiores, em outras, os processos de transformação são mais violentos, são mais severos, são mais profundos, gerando formas de separação mais difíceis, né, de serem aceitas se nós desejamos uma cidade mais democrática. Outra coisa muito importante é que, para ver as práticas espaciais e o cotidiano, aquelas condições materiais de vida são importantes, mas há condições imateriais ou subjetivas que pesam tanto quanto. No período atual, vários autores já têm tratado disso, a gente não vai se alongar, quer dizer, nós estamos num período, né, de subjetivação tão grande dos valores do neoliberalismo, que isso passa também a orientar o modo como as pessoas estão vivendo nas cidades. Com isso tudo, a gente quer, com a nossa pesquisa, o título é até pretencioso, né? Fragmentação socioespacial, urbanização brasileira, quer oferecer uma, não a única, nem a principal, uma explicação sobre a urbanização atual, mas vê que tem que ser muito cuidadoso para fazer generalizações, porque a gente também não pode ser genérico, senão não precisaria fazer a pesquisa, né? Ficava com o projeto, que já falamos essas coisas aí no projeto. A gente quer estudar as diferenças, as particularidades do conjunto das cidades médias, comparando com essas duas da metrópole, e ver as singularidades de cada uma delas. Dizer, Marabá é absolutamente diferente de Mossoró, que é absolutamente diferente de Ribeirão Preto, ou Maringá, ou Presidente Prudente, enfim, todas elas. Então, o que a gente está nesse plano se esforçando? Volta um, isso. Nesse plano se esforçando. Passar. Isso. Ixi, eu coloquei um negócio aí, sempre atrapalha esse negócio, né? Pronto, paro. Obrigada, querida. A gente, para chegar a essas generalizações sem ser genérico, nós temos que passar do plano da investigação, que é esse que nós estamos fazendo aqui, o trabalho de campo, as entrevistas, os percursos, para a análise. Nesse plano analítico 2, nós estamos trabalhando mais com as entrevistas com os citadinos e com os grupos focais, mas não exclusivamente, porque a gente está se apoiando muito no banco de dados, se apoiando muito no mapeamento, enfim, com certeza ainda vai ter tempo para falar dos percursos da National, etc. Mas a gente está querendo, para poder agrupar cidades e distinguir, não trabalhar cidade por cidade, mas tentar misturar essas entrevistas e ver elementos que são comuns a todas elas. Para isso, nós estamos buscando fazer uma sistematização das entrevistas. Uma coisa, quando a gente faz entrevistas depois, né, uma entrevista transcrita tem 40 páginas, 50. Como é que depois você lê e tira de lá o que você precisa?
Então, é o que vai aparecer nesse próximo gráfico. Nós estamos trabalhando com três categorias que foram propostas por um professor francês, o professor Hervé Breton, que, aliás, não é da área de geografia, é uma pessoa da área da educação, mas acabou que a gente leu essa metodologia que ele propôs. Então, a gente está relendo as entrevistas e procurando recortar essas entrevistas segundo três níveis que ele propõe. O primeiro ele chamava de temporal. Nós tomamos a liberdade de incluir o espacial, porque nós estamos na geografia, em que se procura fazer um pouco da linha do tempo desse entrevistado. Há quanto tempo ele mora aqui? Se ele está na periferia de São Paulo, mas veio do Nordeste, se foram os pais que vieram do Nordeste, se ele morou em outros bairros da cidade, em que bairros eram, como é que era antes dele ter a casa própria, como é que é a partir do momento que ele tem a casa própria. Quase que uma mini historinha, uma mini biografia dele para contextualizar esse sujeito. No momento subsequente, falamos das experiências dele. Quais são as experiências mais importantes? Não somos nós que perguntamos. Tem que ler toda a entrevista de novo e ver do que ele fala mais. E as distinções aparecem claramente. Tem entrevistas em que o nosso entrevistado ocupa mais tempo falando do problema do transporte, é o problema do transporte que é o principal. Ele não é só na hora que ele responde as perguntas de transporte, toda entrevista ele volta na questão do transporte. Ah, lazer, não vou porque não tem transporte. Ah, por que você consome nesse supermercado? Porque é onde eu posso ir de ônibus. Então, aí, aquele é o tema central, é o tema que, vamos dizer, ele elege. Não somos nós que dizemos que é o mais importante, é ele que nos diz ao fazer a leitura. Em outras situações, é a questão da habitação, é muito forte, né? Principalmente para todos que moram na periferia, e desses nossos entrevistados, moradores, sobretudo do Minha Casa Minha Vida, muitos vieram de áreas favelizadas, de comunidades, viveram muito tempo com aluguel, então tudo isso passa a ser central na entrevista. E, por último, o que o autor chama de categoria inferencial, que é aquela em que a gente faz a pergunta para o entrevistado e ele vai falando, daqui a pouco ele mesmo começa a fazer uma crítica. Uma crítica, dizer, mas também estamos nessa situação, porque o prefeito aqui não veio trazer até hoje a escola que ele ia trazer. Ou, não, se eu tivesse feito uma outra escolha em tal momento, teria sido diferente. Ou, são bonitos esses espaços com muros, mas também separam a gente. Enfim, em que nós, como entrevistadores deles, também estamos levando a uma reflexão sobre a vida cotidiana deles. É isso, essa é uma foto não da equipe inteira, mas da equipe na primeira reunião que ela fez, tem vários dos que estão aqui. Eu gosto de trazer essa foto para agradecer a todos, né? Além de vocês que estão escutando, aqueles que propiciam que essa pesquisa se realize. Obrigada. Bom, boa noite, pessoal. Agora eu vou falar um pouco sobre o plano analítico 1. Bom, como a Maria Encarnação falou, né, é um projeto mais amplo que tem 4 planos analíticos e as 5 dimensões. Eu me encarrego do plano analítico 1, chamado centro, centralidade, policentralidade e mobilidade. Aí já estão algumas palavras-chave, né, que permitem ver o que é que a gente procura entender nas cidades que nós estudamos. Tá? Outros planos, logicamente, se complementam. Eu falo do 1, ela falou do 2, depois tem os planos 3 e 4 também. Então, eu, né, quero tentar mostrar para vocês que, embora eu tenha, né, que me pronunciar agora sobre uma parte da pesquisa, ela tem a sua identidade, ela tem a sua independência no sentido de que é possível trabalhar esse tema, esse plano, portanto, né, de uma maneira autônoma,
mas ele nunca pode ser esquecido dos outros. Tá? A segunda coisa que eu queria lembrar, antes de ir um pouco para frente, é que quando foi elaborado o projeto, né, FRAGURB, Fragmentação Socioespacial e Urbanização Brasileira, a intenção nossa, subreptícia, era dar voz às pessoas, e não, quer dizer, não a gente chegar e interpretar a partir do que a gente, né, leu, do que a gente viu, pesquisou, etc. Mas era tentar, a partir das vozes das pessoas, fazer a interpretação da fragmentação. Tá? Eu acho que isso vai ficar muito, ficou, né, claro nos procedimentos metodológicos. Bom, o objetivo geral do projeto, vejam, é compreender o plano da cidade, do urbano, como a lógica fragmentária, né, altera o conteúdo, né, da diferenciação e das desigualdades, redefinindo o sentido do direito à cidade. Esse é um objetivo muito amplo, né, de todo o FRAGURB. No plano analítico 1, que é o de centro, centralidade, o objetivo específico, né, que está dentro desse objetivo maior, é a passagem da lógica socioespacial, predominantemente centro-periférica, para a lógica fragmentária, por meio da mobilidade, das mudanças no centro, nas centralidades das diferentes cidades que nós estudamos, tá? E vocês já viram aí, né, uma delas é Mossoró e outras de outras formações socioespaciais brasileiras também. Bom, aí ficou um pouco amarelado, meio difícil de ler, né, mas acho que vocês conseguem, né? Bom, agora olhando para o que a gente espera realizar, olhando, né, os resultados esperados, né, compreender as novas formas de diferenciação e desigualdade, né, sempre lembrando, né, aquelas palavras que já foram faladas, né, na sua relação com a singularidade, né, de cada cidade média estudada, mas não só da cidade média, das cidades médias, mas também, no caso aqui, da metrópole São Paulo, né, por meio de dois recortes específicos, né, tomando como referência também um segmento, até estou ruim de ler aqui, da metrópole paulista em cidades pequenas. Tá. Não foi falado de cidade pequena, mas também faz parte um pouco, né, como recorte espacial, o estudo de algumas cidades pequenas nesse projeto. E no plano analítico 1, a dimensão empírica mais importante, vocês viram 5, né, dimensões empíricas, é a mobilidade. Portanto, é o mover-se. As pessoas, né, se movem no território. Isso não pressupõe, portanto, negligenciar as outras dimensões, o habitar, trabalhar, consumir e o lazer. Então, o próprio título do meu plano analítico, que é Centro e Centralidade, ele termina com mobilidade. Tá? Então, essa dimensão empírica é a mais procurada. No entanto, não é a única. Tá? Pode passar. Então, vejam, eu estaria, portanto, né, trabalhando muito mais naqueles quadrantes superiores lá, né, logicamente não esquecendo as de baixo, eu repito, né, mas o plano analítico 1 que está lá e as dimensões empíricas, né, né, que foi falado agora. Então, esse esquema de articulação da pesquisa, ele vai se repetir, né, como foi na exposição dela, na minha, talvez na do Everal também, né, porque a gente, né, até é uma questão de disciplina, né, de disciplina metodológica, né? A gente tem que sempre que olhar, né, e repetir para nós mesmos essa articulação entre todos os elementos da pesquisa. Bom, alguns pressupostos básicos, né, nós temos, né, que são basicamente a mobilidade, mas associada também à acessibilidade. A mobilidade, né, é a capacidade que as pessoas têm de se deslocar no espaço. A acessibilidade é a qualificação do ir e vir para um ou outro lugar. Eu posso ter uma mobilidade na cidade, mas não ter acessibilidade a um shopping center, por exemplo. Eu posso ter, não posso ter, posso não ter acessibilidade a um órgão público.
tanto do ponto de vista do indivíduo, né, das limitações físicas, mas do ponto de vista social também. E aqui vem uma série de outras coisas que vão sendo captadas nas vozes das pessoas entrevistadas. Portanto, nas entrevistas que nós fazemos, eles vão ressaltando alguns aspectos, né, que vão compondo esse conceito de mobilidade e de acessibilidade. Tá? Isso vai permitir revelar essa mudança dessas lógicas e se tem ou não centro periférico para essa, né, socioespacial em rede, por meio das permanências, transformações, formas, conteúdos diferentes, né? Forma, por exemplo, no sentido das novas avenidas, novos bairros, ruas, asfaltamento ou não, né? A própria infraestrutura, né? E os conteúdos também, né? O que é que vem junto com essas novas formas, né, colocadas na cidade. Tá? E isso não só na cidade em si, como em alguns casos, como é o caso de Maringá, por exemplo, no sul, né, a aglomeração urbana fala um pouco alto mais do que a própria cidade em si. A cidade é importante, mas também a relação entre cidades também acaba, em alguns casos, se tornando evidente. É porque aí a gente, né, vai trabalhar com a interescalaridade ao se tratar da mobilidade urbana. Tá? Então, as possibilidades de ir e vir na cidade têm relação direta com a fragmentação. Isso é um pressuposto, como está colocado lá em cima. Né? E a gente está vendo que realmente essa relação existe, né, de uma forma direta. Né? E também um pressuposto é que os efeitos da distância, do centro, o sentimento de estigmatização, por exemplo, podem comparecer como elementos indutores e resultados da fragmentação. Tá? Então, a gente não vai a campo ouvir as pessoas sem ter um pressuposto, né, que orienta, né, as nossas falas também, e, tanto para ouvir as pessoas como, né, também para interpretar, né, como já foi falado aqui, né, para interpretar, né, o que a gente tem de material, portanto, de material empírico. Mais alguns pressupostos, né, eu já falei um pouco, né, sobre a policentralidade como, né, um elemento novo que está comparecendo em todas as cidades, né, as novas formas, né, de mobilidade no espaço urbano são cada vez mais desiguais, né, no âmbito das diferentes cidades, né, conjugando, né, duas tendências opostas e complementares, né, do ponto de vista de metodológico, né, que são contraditórias, né, que são a polarização e o distanciamento. A polarização do ponto de vista da monocentralidade e o distanciamento, né, do ponto de vista das novas formas que a cidade vai ganhando. Né? Então, a centralidade é marcada pela ocorrência, né, de centros diferentes com predominâncias de diferenças, né, qualitativas, né, que a gente tem que identificar nas diferentes cidades, né, que são vividas pelos cidadinos, né, de diferentes partes das cidades e mesmo de outras cidades, como eu já adiantei. Né. E, né, como estamos fazendo? No caso específico do plano analítico 1 da mobilidade. Né? A gente procura verificar as formas de locomoção, os modais, o tempo, o espaço, não só no caso aqui das entrevistas, mas, por exemplo, mapeando linhas de ônibus, mapeando tipos de transporte, né? Inclusive deslocamentos a pé também são levados em consideração. Né? A qualidade da mobilidade por meio, né, da duração, né, do trajeto, do conforto, né, e aí os percursos urbanos vão ser importantes para nós também, e outra fonte que a gente chama, que é a enquete, que é aplicada, né, em certos pontos específicos da cidade, né, a relação entre a área central, né, principal, né, e outras áreas de acordo com a frequência e usos, portanto aqui, né, os conceitos de tempo e espaço comparecem, né? E as práticas realizadas nas novas centralidades, portanto, relacionando,
como já foi falado, né, formas e conteúdos. E em Mossoró, né? Eu não tenho, logicamente, a resposta ainda, mas aproximando o que vem depois também, né, a partir das dimensões empíricas, por exemplo, percurso casa, trabalho casa, é uma forma de buscar a informação empírica, né? Nós precisamos mostrar as diferenças nos usos e apropriações do espaço urbano, considerando também agora o elemento contextual importante, que é o histórico da cidade, né, e como ela está inserida nas, né, nas diferentes práticas, usos, portanto, na formação socioespacial, né, do Nordeste brasileiro. Tá? E os dados empíricos nossos são buscados por meio do mapeamento do CNPJ, que a Paula vai falar amanhã, como é que essa metodologia foi desenvolvida e utilizada pelo grupo, né? Dados também do RAIS-CAGEP, que são as informações, né, sobre a relação anual de informação social e sobre emprego, né? As entrevistas, que já foi bem falado pela Carminha, né? As enquetes, né, que são aplicadas em lugares específicos na cidade, né? E os percursos casa, trabalho, casa, que vão ser também realizados aqui futuramente. Alguns resultados de Mossoró. Nós temos aqui um mapa base, tá? Resultado já de, né, da busca de informações anteriores. Ali vocês têm, por exemplo, né, o mapeamento dos elementos básicos que conformam a cidade. Aeroporto, shopping center, hipermercado, supermercado, né, e também um destaque para os empreendimentos, o Minha Casa Minha Vida, faixas 1, 2 e 3, né, e, logicamente, outros elementos que estruturam a cidade. Né, até o que está, né, não é um vermelho, é um marrom claro ali, né, e o que está em azul, o marrom claro, né, são onde habitam as faixas com salários mais baixos ou com renda mais baixa, né, e em azul, onde é que estão as pessoas com renda mais alta. Né? Esse é um mapa base que nós fizemos para todas as cidades. Aqui não está lá muito, muito bem feito, porque não está aparecendo muito bem, não sei por que razão. Tá? E ali, olha, vocês viram uma tendência ao deslocamento, né, dos negócios, né, a uma mobilidade, entre aspas, do tempo, né, de um outro centro, tá? Criando-se outras áreas de expansão, né, da cidade do ponto de vista do seu equipamento de comércio e de serviços. Tá? Aqui, a Paula vai falar mais amanhã, é o resultado que de todos os negócios que foram identificados no banco de dados do CNPJ, o Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. Aqui é do ano de 2021, mas isso foi trabalhado desde 1990. Então, as manchas mais escuras, tendendo para o vermelho, né, para o laranja e o vermelho, são onde a densidade de negócios é muito maior. E, né, vocês veem aí uma tendência, né, para o sudeste da cidade e uma tendência para o noroeste, lá onde está uma estrelinha, né, que é o shopping center, como é que chama mesmo? Tá, então, é onde está lá. E aí algumas, né, Minha Casa Minha Vida, os condomínios fechados, que também são mapeados aí, né? E ali na legenda vocês veem o nível alto de concentração, né, dos CNPJ e o nível baixo de concentração em azul. Né? Depois, quando forem ver amanhã, né, desde 1990, vocês vão ver como é que Mossoró, né, de uma monocentralidade quase que exclusiva mesmo, né, muito forte, vai tendendo a ter essas novas, novas concentrações de negócios, portanto, que também atraem as pessoas, é onde tem o trabalho, né, portanto, a mobilidade das pessoas também é considerada em relação a isso que nós vemos aí. Né.
E aqui, por exemplo, também está muito difícil, né? É um mapeamento feito em 2019, acho que foi pelo Clayton, né? Das linhas de ônibus da cidade, né? E aí nós podemos ver que há uma estrutura radial, né? Todas as linhas, né, demandam ao centro e não há uma ligação, né, entre as diferentes áreas da periferia física da cidade, tá? Seja ela, né, de qualidade A, B ou C, tá? E agora nós estamos vendo, né, que com a pandemia houve uma complicação maior no transporte coletivo aqui em Mossoró. Então, tudo isso vai ser levado em consideração e é o que nós estamos investigando, tá? Então, é isso que eu queria apresentar de uma maneira rápida, né? E lembrando para vocês que, né, isso não está sozinho, né? Está com os outros planos, as outras dimensões e tudo está, né, articulado com a metodologia que foi apresentada. É isso, obrigado. Bem, boa noite a todas, a todos. Eu quero reiterar os agradecimentos dos nossos anfitriões. É muito bom quando a gente vai fazer um trabalho de campo e não só a gente encontra um grupo que colabora conosco, né, mas que enriquece a pesquisa e, obviamente, quando a gente tem uma oportunidade como essa para discutir um pouco do que nós estamos fazendo, é melhor ainda. Eu vou falar um pouco do plano analítico número 4, que tem como questão central a habitação, mas eu peço licença a vocês que eu quero fazer 4 observações preliminares. Primeiro, que a primeira delas é que eu vou me repetir um pouco aqui em relação aos meus colegas, né, justamente para que a gente vá se esforçando para fazer essas articulações entre os planos analíticos, as dimensões empíricas, os procedimentos metodológicos. E, claro, nós somos pesquisadores diferentes, com trajetórias, com ideias diferentes, e quando a gente está fazendo uma pesquisa tão grande como essa, a gente precisa, sem a uniformização do pensamento, a gente precisa fazer confluir as nossas ideias em relação aos resultados. A segunda observação que eu queria fazer é que nós estamos fazendo uma pesquisa em processo, né? Então, nós vamos apresentar alguns resultados que ainda estão sendo elaborados, não estão completos ainda, mas vai ser muito bom ouvir de vocês os retornos, as discussões e tudo mais. Justamente por isso, quando eu vou tratar aqui da questão da habitação com vocês, vocês vão perceber que eu vou dar uma ênfase um pouquinho maior numa certa dimensão quantitativa ainda, porque nós estamos começando a avançar na análise dos resultados das entrevistas, dos grupos focais, em relação à dimensão da habitação. Tá? Vai ser muito importante, né? Porque, como já foi exposto aqui pela professora Carminha, a dimensão da habitação, ela tem um papel muito grande e diferenciado, dependendo do segmento socioeconômico que nós estamos analisando, mas eu vou centrar um pouco mais no quantitativo. E, por último, quero aqui deixar um registro, eu acho importante, que o quanto a ausência, a incompetência do governo anterior e as dificuldades impostas à realização do censo tem colocado de dificuldades, não só para a nossa pesquisa, mas para toda a investigação das ciências humanas brasileiras e outras. Muitos dos dados que nós estamos usando ainda são de 2010. Uma realidade imensa se transformou nesse país, em muitos casos, para pior, né? E nós estamos não só ansiosos e muito preocupados com os resultados que o censo vai trazer agora nesses próximos meses, tá? Então, vamos lá. Eu vou rapidamente passar aqui o primeiro slide, já foi colocado, já foram colocadas as cidades e o título, o próximo. Repete-se, né, esse nosso quadro geral de organização. Então, vocês veem ali que, do ponto de vista dos planos analíticos, nós temos os 4. Eu sou o coordenador desse último, produção e consumo da habitação.
na dimensão empírica, a ênfase maior é a dimensão do habitar, mas articulado com as outras dimensões empíricas. Aqui, à direita, as cidades nas diferentes formações socioespaciais. E aqui é muito importante a gente sublinhar, né, a ideia das diferentes formações socioespaciais para a gente pensar a diversidade dos processos urbanos no Brasil. Né? A urbanização brasileira, ela não é homogênea. A urbanização brasileira, ela não é apenas irradiada pela metrópole, mas ela tem particularidades e singularidades. E a relação quantitativa-qualitativa também, que é muito importante para a gente. Tenho certeza que é importante falar disso também, porque dentro desse plano analítico, tal como já citado pela professora Carminha, em cada um deles nós temos professores, pesquisadores, alunos de doutorado, de mestrado e de iniciação científica. Vocês vão perceber que dos resultados que eu vou mostrar para vocês, muitos e muitos deles são produzidos pela equipe. Então, nós temos um IC fazendo uma pesquisa de iniciação científica que contribui para a pesquisa como um todo. Nós temos os mestrandos, os doutorandos, nós temos os pós-doutorandos que trabalham conosco e pesquisadores em diferentes cidades. Eu estou sublinhando isso, pessoal, para reforçar o caráter coletivo da pesquisa. Isso é muito importante. Hoje ninguém mais faz pesquisa individualmente, fechado no seu gabinete, só lendo os livros que sempre leu. Nós precisamos ter redes de pesquisa e nós precisamos articular e organizar bem essas redes de pesquisa. Pois bem, em relação ao plano analítico número 4, eu quero chamar a atenção, em primeiro lugar, do objetivo, né? Identificar e analisar o papel das instituições políticas, dos agentes econômicos, hegemônicos e dos sujeitos sociais não hegemônicos na produção e consumo da habitação sob a lógica socioespacial fragmentária. É amplo, é genérico, mas nós já estamos reconhecendo que a produção da habitação e a produção da cidade, ela tem de ser lida na diversidade de agentes que estão presentes permanentemente produzindo a cidade e a habitação. Principalmente porque, como eu vou mostrar para vocês, tem mudanças muito significativas nesses agentes. Sejam os econômicos, os políticos e os agentes sociais, particularmente. Um traço permanente, um traço que nós estamos observando cada vez com mais intensidade, é que nós sabemos que a habitação tomada em si, né, no mundo capitalista, ela é uma mercadoria. Ela é uma mercadoria. Portanto, ela tem um valor de uso fundamental. Ela é o espaço da reprodução da vida familiar, da vida de grupos sociais, mas ela também tem um valor de troca. Ela muitas vezes é produzida como um objeto a ser levado ao mercado numa lógica da produção das mercadorias. Tá? Então, desde quando o professor David Harvey, né, nos traz lá na Justiça Social e a Cidade a lógica do valor de uso se contradizendo com a lógica do valor de troca, nós já sabemos disso. Só que hoje nós temos novos elementos na medida em que, mais do que a lógica do valor de uso e do valor de troca, a habitação e a terra, principalmente a terra urbana, tem sido tratada cada vez mais como um ativo de valor. Nós estamos nessa nova lógica neoliberal, que tem uma dimensão subjetiva muito presente. Nós temos também uma dimensão objetiva econômica que tem tratado a terra e a habitação como uma mercadoria especial, como um ativo de valor. Ela, inclusive, passa a circular não apenas em cada cidade, não apenas localmente, mas ela passa a circular em circuitos financeiros nacionais e internacionais. Então, tem uma mudança aqui que eu espero mostrar alguns elementos empíricos para vocês, que é muito importante. E isso está impactando, obviamente, as práticas espaciais e o cotidiano dos citadinos. Na medida em que os agentes hegemônicos produzem habitação sob uma determinada lógica,
isso começa a mudar o acesso à habitação, isso começa a mudar a permanência na habitação, isso começa a condicionar, desculpe aqui, vou colocar entre aspas, cada vez mais o lugar de cada um na cidade. Então, como que a gente vai construindo esse conhecimento a partir de todas essas evidências empíricas? Tá? Então, veja, eu estou citando aqui apenas dois grandes objetivos, né? Compreender os novos condicionantes da produção e do consumo da habitação, pensando o financiamento imobiliário, todos nós sabemos que o acesso à habitação ele depende do financiamento, as políticas habitacionais, aqui o programa Minha Casa Minha Vida tem uma relevância, os novos produtos imobiliários, principalmente residenciais, que estão chegando nas nossas cidades, e aqui nós temos todo um campo de debate, os agentes e os mecanismos que eu vou mostrar para vocês da chamada alienação fiduciária e da securitização imobiliária. São dois elementos muito específicos, muito recentes, mas que têm provocado transformações qualitativas muito intensas nas nossas cidades. E, a partir disso, capturar as diferentes dimensões da fragmentação a partir das práticas relacionadas ao acesso, à permanência, ao uso, à apropriação e à ressignificação da habitação nas cidades brasileiras. Quer dizer, a casa, como locus da reprodução familiar, tem mudado na relação entre o público e o privado, as práticas cotidianas, alterada a mobilidade em todas essas cidades que nós estamos analisando. Quero citar quatro desafios desse plano analítico, que não são exclusivos dele, mas que aqui eles ganham uma coloração especial. Primeiro, que a gente precisa pensar nas dimensões macro do capitalismo internacional em transformação, e como é que isso está acontecendo em cada uma das cidades que nós analisamos, ou seja, nós precisamos pensar multiescalarmente, tá? E as escalas geográficas aqui não são as bonequinhas encaixadas, né? Mas são fluxos que percorrem do global ao local, tá? O teórico e o histórico, fazendo as devidas mediações. Segundo, tomar a habitação em relação às demais dimensões empíricas. Já foi falado, mas é muito importante. Nós não estamos analisando a casa em si, né? Nós estamos pensando na habitação na cidade, pensando na habitação no bairro, pensando na habitação como condição de direito, né? Terceiro, o quantitativo e o qualitativo, através dos instrumentos e procedimentos metodológicos diversos, e fazer a análise comparativa, né? Não vou me estender porque já foi falado aqui sobre isso. É ilegível, eu sei, mas eu coloquei aqui, tá? Só para mostrar para vocês um pouco a organização da pesquisa, né? Como é que, quando a gente está ali trabalhando na pesquisa, com a iniciação científica, com os doutorandos, os pós-doutorandos, como é que a gente se organiza, né? Então veja, nós temos lá na primeira coluna as variáveis empíricas que nós vamos procurar. Quantos domicílios tem em cada cidade? Quantos domicílios foram a leilão? Quantas aglomerações subnormais tem? Qual foi a produção do programa Minha Casa Minha Vida? Para cada uma dessas variáveis, nós temos os dados que nós vamos buscar, nós temos como nós vamos tratar esses dados na forma de mapas, na forma de gráficos, na forma de fluxograma, por exemplo, e os produtos que nós esperamos obter de cada uma dessas variáveis. Então, lá na primeira linha, por exemplo, tem os instrumentos de regulação. A gente precisa saber em cada cidade como é que é a legislação urbanística, o plano diretor, a lei de uso e ocupação do solo, o perímetro urbano. Nós precisamos das condições da habitação na segunda linha. Então, nós vamos para o dado do censo, nós vamos na prefeitura, nós vamos no ministério, o antigo Ministério das Cidades, que virou Ministério do Desenvolvimento Regional, que agora voltou a ser Ministério das Cidades, pegar os dados da produção. Nós vamos no Banco Central do Brasil para ver os financiamentos concedidos. Ou seja, para cada um dessas variáveis, nós vamos organizando e, claro, dividindo o trabalho, né? Então, tem um pós-doutorando que cuida mais de uma parte, uma iniciação científica que cuida mais de outra, um professor que cuida mais de outro, e a gente vai articulando tudo isso. Bom,
falando de alguns resultados. Quero chamar a atenção de algumas coisas dentro desse plano analítico do habitar, da habitação na sua relação com a cidade. Primeiro, gente, peguei um dado aqui de dezembro de 2021 e dezembro de 2022 para mostrar a velocidade da transformação do financiamento imobiliário habitacional no Brasil. Nós estamos passando por um processo de uma mudança estrutural, tá? Nós temos historicamente, não vou entrar nisso em detalhe, né? O Fundo de Garantia e o Sistema Brasileiro de Poupança e Empréstimos como os dois grandes elementos de financiamento da habitação no Brasil, sabendo que o financiamento é crucial para o acesso à habitação, e nós temos a partir do ano de 97 a introdução dos chamados mecanismos de mercado para o financiamento da habitação, tá? Por mais que em vermelho e em verde o SBPE e o Fundo de Garantia ainda tenham uma participação grande no processo de financiamento, os instrumentos de mercado estão crescendo. As letras de garantia imobiliária, os certificados de recebíveis imobiliários, os fundos de investimento imobiliário, eles estão apresentando as maiores taxas de crescimento ano a ano. Ou seja, está mudando o padrão de financiamento da habitação. Ou seja, vai mudar o acesso do pobre ao financiamento. Vai mudar a maneira como ele vai ter que se relacionar com a dívida. Tá? Trouxe também para vocês um dado que é muito importante para a gente pensar essa conjuntura que nós estamos vivendo e os desafios que ela tem colocado. A linha vermelha em cima é o endividamento das famílias brasileiras. Não sei se vocês viram o último levantamento, 73% das famílias brasileiras estão endividadas, 43% das famílias brasileiras estão inadimplentes e 11% das famílias brasileiras já declararam que não tem condições nenhuma de pagar suas dívidas. Dentro desse conjunto de dívidas, nós temos a linha azul, que é o endividamento do financiamento imobiliário. Nós temos aí um problema candente de financiamento, endividamento e inadimplência. O nível de inadimplência no faixa 1, por exemplo, do programa Minha Vida, em algumas das cidades que nós estamos pesquisando, chegou a mais de 90%. Tá? A mais de 90%. Tá? E, obviamente, esse é um problema social seríssimo, que precisa ser enfrentado. Tá? Então, esse gráfico é um pouco para mostrar para vocês que quando a gente está falando de habitação, nós precisamos pensar não só na casa, mas nós precisamos pensar no acesso, nós precisamos pensar no financiamento. Nós ainda temos uma parcela da população brasileira que não teve, inclusive, acesso, que está contabilizado no chamado déficit habitacional, mas que nós precisamos pensar sobre ela. Não só onde ela está em cada cidade, mas como nós vamos gerar acesso à habitação. Pode pular, esse mapa Eliseu já falou. Esse é um outro produto muito importante para a gente. São os mapas que nós estamos pensando dos perímetros urbanos nas cidades. Na linha amarela, nós temos o perímetro do IBGE no ano de 2000, na linha preto de 2010 e agora em vermelho em 2020. Isso é muito importante porque está mostrando para a gente o que é área urbana e o que não é área urbana em cada município. O que é terra urbana, o que não é terra urbana. E isso está ajudando a gente a pensar os vetores de expansão em cada cidade, os vetores de expansão territorial. Está ajudando a gente a pensar os processos de parcelamento do solo, os processos de adensamento. Tá? E, obviamente, a gente pensar a partir daí. Duas coisas que eu vou mostrar. O preço da terra e também a tipologia. Quem ocupa essas áreas em expansão? São os espaços residenciais fechados que estão produzindo ou é a produção habitacional, por exemplo, do programa Minha Casa Minha Vida? Tá? Um outro produto importantíssimo. A produção pública da habitação nessas cidades. Eu tenho certeza que esses meus dados aqui não estão completos ainda, porque é muito difícil a gente saber todos os conjuntos habitacionais que foram produzidos
desde a criação do BNH até agora, tá? Mas só para vocês terem uma noção ainda preliminar, veja, de 1964 a 2009, em Mossoró, as diferentes políticas habitacionais, nós conseguimos já detectar 21 empreendimentos com 7.700 unidades produzidas. O programa Minha Casa Minha Vida, de 2010 a 20, produziu 54 conjuntos habitacionais com 16.600 unidades. Tá? Os dados do Minha Casa Minha Vida, extraídos do site do Ministério, né? São os dados oficiais, e as localizações. Né? O mapinha também, a cor não ficou muito boa, mas nós temos ali o Minha Casa Minha Vida faixa 1, o e-mail 2, 3 e as políticas públicas anteriores. Tá? Ou seja, qual foi o resultado da política habitacional? Isso é um dado muito interessante. Nas cidades médias que nós estamos tratando, a produção habitacional, pessoal, está correspondendo a mais ou menos entre 30% e 45% de toda a produção habitacional da cidade. Ou seja, o Estado, através de diferentes políticas em diferentes momentos, produziu de 30% a 45% das residências existentes na cidade. O Estado tem um papel e um peso muito relevante na produção dessas cidades. Aqui é um mapa apenas do programa Minha Casa Minha Vida, né? Em vermelhos, faixa 1, e em preto, os espaços residenciais fechados. Hoje, por exemplo, eu descobri aquele novo lá atrás do shopping, precisamos agora atualizar o mapa, o Américas, né? O mapa já está desatualizado, porque a velocidade da produção é muito grande. E nós estamos fazendo um mapa desse para cada cidade. Eu quero chamar a atenção de uma coisa que tem nos encucado um pouco. Em algumas das nossas cidades sobre análise, eu vou simplificar, tá, gente? O programa Minha Casa Minha Vida está todo numa parte da cidade e os ricos, com seus espaços residenciais fechados de luxo, estão todos no lado oposto da cidade. Existe uma oposição espacial clara em algumas cidades. Nós não observamos isso em Mossoró. Mossoró tem uma divisão social do espaço mais complexa nesse sentido que eu estou dizendo. Né? Nós não temos, assim, como em Ribeirão Preto, o norte todo ocupado pelos pobres, entre aspas, e o sul todo ocupado pelos ricos. Mossoró é mais complexo que isso. Nós precisamos pensar muito antes de falar alguma coisa sobre Mossoró. Próximo, por favor. Bom, os aglomerados subnormais, né? As favelas, as ocupações, que vão revelar o movimento social de disputa pela terra e pela habitação nas cidades. E, para encerrar, eu quero tratar de três temas muito rápidos. O primeiro, esse que não estava previsto no início da pesquisa, mas que está se transformando num elemento muito importante, que são os leilões imobiliários da Caixa Econômica Federal, decorrente das dívidas e da inadimplência. Nós temos já mapeado para Mossoró as residências que foram leiloadas e cujos ocupantes tiveram de deixar a moradia, tá? Nos anos de 18, 19, 20 e 21. Vocês veem que o número diminui de um ano para outro, porque nós, com a pandemia, nós tivemos, por ordem do Supremo Tribunal Federal, a suspensão de todas as ordens de despejo no país. Mas, com aqueles níveis de endividamento, com aqueles níveis de inadimplência, se nós não tivermos uma política específica pública agora, a tendência é que esses números aumentem. Mais do que isso, quem são essas famílias? Aonde elas estavam? Para onde elas foram? Isso tem um impacto, óbvio, vocês já estão imaginando isso, no cotidiano dessas pessoas, na maneira como elas podem ou não viver a cidade e o quanto essas cidades têm sido hostis para essas pessoas. Tá? Então, o leilão imobiliário, eu acho que é um tema que a gente vai precisar olhar com lupa, principalmente porque com a nova lei da alienação fiduciária, eu falei lá no começo,
hoje o processo de retomada de um imóvel é muito mais rápido do que era no passado. Hoje, com 3 meses de inadimplência, uma execução extrajudicial consegue retirar uma família da sua moradia. O imóvel vai a leilão. Se o valor obtido do leilão não cobrir o valor da dívida, aquele antigo mutuário continua devendo, inclusive. Ele perde a casa, ele é despejado e, em algumas situações, ele continua devendo. Isso é a lei da alienação fiduciária do governo Fernando Henrique Cardoso, de 1997, lei 9.514. Próximo. Outro exemplo dessas transformações. A gente estava falando que a casa é um ativo de valor. As casas viram papel e esse papel vai ser negociado no mercado financeiro. Nós já detectamos, de 2015 e 2016, os imóveis que estão securitizados em Mossoró. Que imóveis são esses? A gente pensa, são imóveis de alto valor, são imóveis da classe média alta, que demandaram um volume muito grande de financiamento. Não, todos os imóveis do faixa 2 e do faixa 3 do Minha Casa Minha Vida já estão securitizados, viraram papel, são transacionados no mercado, constituem carteiras de investimentos para os fundos imobiliários. Então, nós estamos tentando pensar nessa lógica espacial da securitização, que é um mecanismo que foi criado lá nos Estados Unidos nos anos 70 e que foi o responsável pela crise de 2008, que nós vimos lá, só para dar um exemplo. Por último, esse é o último, prometo, nós estamos mapeando o preço da terra, né? Nós precisamos entender. O mapa não está completo, só está aqui 2004, 2010, 2015, porque é um trabalho imenso, né, para a gente obter o dado, tratar o dado e mapear o dado, mas algumas evidências já começam a aparecer, né? Aquele eixo que o professor Eliseu falou em direção ao sudoeste, Avenida João da Escócia, os loteamentos fechados, os dados estão mostrando isso. Mas eu só quero chamar a atenção de uma coisinha aqui nesse mapa. Com o passar do tempo, tá? Por mais que os preços da terra flutuem, está ficando mais caro, tanto para os ricos quanto para os pobres. O preço da terra está ficando cada vez mais seletivamente impactando de diferentes maneiras os segmentos que vão morar dentro do condomínio fechado e que vão procurar o acesso à habitação a partir da política pública. Ou seja, a propriedade da terra, que é uma permanência fundamental para a gente entender nas cidades brasileiras, né? Nós nunca tivemos uma reforma agrária, nós nunca tivemos uma política urbana decente, né? Ela está cada vez mais estrangulando, do ponto de vista dos agentes hegemônicos que controlam a terra nessas cidades, tá? E vocês já devem estar pensando quem são os grandes proprietários de terras na cidade de Mossoró. Eles, nesse capitalismo rentista, eles estão tendo rendas fundiárias cada vez maiores. Tá? Isso não é um processo apenas de Mossoró, né? Mas ele assume características também singulares aqui. Tá? Bom, é isso. Desculpa se eu fui muito rápido, mas a ideia foi dar um panorama geral desse plano analítico, que em conjunto com os demais vão compondo a nossa ideia da passagem de uma cidade, de uma lógica centro-periférica, para uma lógica socioespacial fragmentária. Né? Então é do conjunto desses diferentes planos analíticos que eu acho que a gente vai possivelmente tentar dar uma contribuição para a gente pensar as cidades brasileiras. Obrigado. Mais uma vez agradecer Caminha, Eliseu, Everaldo por essa excelente conversa, né? E para continuar a conversa, queria abrir uma rodada de perguntas, né, para os convidados. Se alguém quiser escrever, por favor. Só? Ninguém? Pergunta? Só da graduação, a Sul, os graduandos. Alguém precisa começar, os outros ficarem incentivados. Sempre tem essa...
começar a fazer, vou chamar por nome, né? Meus orientandos, Pedro, Edson, Rafael, Manil, também está por aqui. Oi? A Taliba, pode vir. Boa noite a todos e a todas. Eu queria perguntar para os professores aqui a respeito dessa fragmentação, aonde vocês detectaram mais, vamos dizer assim, essa problemática, ela está mais evidente. Por exemplo, entre uma zona urbana, uma metropolitana grande como São Paulo, ou uma cidade média. E comparativamente, entre as cidades médias, do sul, do norte, do nordeste, até que ponto isso influencia tanto do fator de população maior, mais urbanizada, e do ponto de vista econômico também. Isso vai, o que é que vai interferir nisso aí? Mais uma pergunta, professor, você quer responder ou fazer um bloco? Fazer um bloco de três, né? Estava vendo assim, a cidade de Mossoró, focar um pouco nela e fazer uma relação com outros municípios, obviamente. Mas Mossoró especificamente, a gente tem esse eixo, né, que nós temos da Escócia, né, todo aquele crescimento, tanto do aumento do valor da terra. Né, e quando a gente olha a cidade, esses eixos eles são muito bem marcados. Né, por exemplo, o shopping em Mossoró, ele primeiro chegou lá no final da João da Escócia para que você tivesse todo esse desenvolvimento, chama assim, econômico dentro daquele trecho. Né? Isso a gente não consegue ver para esse lado de cá. Né? Então, a cidade ainda não tem essa... Nós não temos assim, equipamentos. E um outro ponto também são os equipamentos públicos. Né? Por exemplo, nós temos alguns... Você falou da policentralidade, nós temos algumas áreas em Mossoró que nós temos centros, já centros comerciais, como um exemplo, um bairro aqui chamado Santa Delmira. Mas um fato que chama a atenção é que os equipamentos públicos, tipo bancos, que atendem, né, bancos, casas lotéricas, os equipamentos da prefeitura, do estado, eles não estão nesses locais. Né? Então, a gente também tem, por isso que aqui em Mossoró, não sei se nos outros municípios também acontece o mesmo, essa lógica dos ônibus, né, das linhas de ônibus, irem para o centro. Porque esses equipamentos públicos, a maioria deles estão no centro. Né? Então, termina carrinhando as pessoas para esses locais. Então, a pergunta é se isso se repete em alguns outros municípios ou se isso é uma coisa específica aqui da cidade de Mossoró. Boa noite, professores. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Me chamo Rodrigo Almeida, sou doutorando em estudos da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, em estudos urbanos e regionais, certo? Vinculado ao Instituto de Políticas Públicas. E eu queria perguntar aos professores quais os desafios, as capacidades estatais municipais em lidarem até mesmo com o planejamento territorial, certo? Outra pergunta seria se esses condomínios horizontais que se encontram nessa área da cidade, né? Não onde está localizado Alphaville, Partage Shopping, mas sim aqui no caminho para a Areia Branca. Né? Teria a ver alguma coisa com as instituições de ensino superior localizadas aqui, certo? Obrigado. Obrigada, a Taliba, o Gutenberg, o Rodrigo. Eu já começo dizendo que não sei responder totalmente nenhuma das três perguntas, porque a pesquisa não está finalizada ou porque, em relação a algumas delas, com certeza vocês têm mais informações que nós, mas vamos tentar arranhar em algumas delas. Onde é que está mais evidente os processos de fragmentação socioespacial? No plano das formas espaciais, no plano da estrutura espacial das cidades, talvez, depois o Eliseu e o Everaldo podem completar ou discordar, Ribeirão Preto seja aquela onde o processo está mais evidente. Com um grande estoque de terras na mão de poucas famílias
e com uma política dos empresários locais ligados à produção imobiliária de reservar todo um setor sul para a expansão voltada para a elite, esse processo se tornou mais marcante. As diferenças entre os segmentos sociais também são mais intensas. Por exemplo, enquanto você divide, né, as faixas de renda em 10 partes, a diferença entre quem ganha menos, né, o primeiro decil, o último decil, em Chapecó é 6 vezes, em Ribeirão é 12. Então, as desigualdades socioeconômicas se refletem numa desigualdade socioespacial maior. E é também, de todas as cidades que nós estamos estudando médias, aquela onde talvez o número de áreas regulares seja maior. Depois eu vou pedir para o Everaldo completar. Então, eu diria que, de todas elas, a mais fragmentada é Ribeirão Preto. E isso se acentua pelo fato de que todos os shopping centers da cidade se localizam nesse quadrante que vai do centro para o sul. Embora a densidade demográfica seja maior no norte, né, não há nenhum grande equipamento comercial. Há alguns hipermercados, mas eles também estão em proporção muito maior no setor sul. Então, as pessoas mais pobres, que precisam, inclusive, comprar hoje nos hipermercados por causa do crédito, por causa do cartão que os hipermercados dão, elas têm que se deslocar uma distância muito grande. O uso do tempo cotidiano delas fica extremamente alterado. A pessoa que está lá no norte da cidade, é uma cidade extensa, né? Passou aí já bastante dos 700 mil habitantes, e que as pessoas têm que se deslocar para o setor sul, ainda com o sistema de transporte radial, que não tem tantas linhas que ligam os bairros da periferia entre si. São Paulo é um caso à parte por dois motivos. Primeiro, porque a gente não está estudando São Paulo inteiro. Eu acho que a gente não tem condições de fazer uma avaliação. Mas também porque o estoque de terras, né, disponíveis não é tão grande. Há, digamos assim, produção habitacional pré-elite quase que em todos os setores da cidade. Leste, oeste, norte, sul. E, claro, há também áreas muito pobres em todos os setores. Mesmo que a gente diga que tem mais pobres no leste e no sul, e mais ricos no oeste, não dá para fazer uma separação tão clara como em Ribeirão. A gente até não está aqui com o mapa, está no computador, mas enfim, depois, se o Ataliba quiser, a gente pode mandar o mapa para ficar mais evidente. Tá? Uma outra coisa que eu queria chamar a atenção, desculpa me alongar, a pergunta da Ataliba é muito boa, o modo como essas separações se estabelecem e as diferenças marcantes entre os espaços metropolitanos e das cidades médias. Nos espaços metropolitanos, a classe média não está totalmente incluída nesses espaços da elite. Não frequenta os mesmos públicos, os mesmos restaurantes, não mora nos mesmos condomínios. Nas cidades médias isso ocorre. Quem é que mora nesses espaços exclusivos? Quem frequenta essas novas áreas comerciais e serviços? Não é apenas a elite, porque a elite é numericamente pequeno, insuficiente para consumir esses espaços. A classe média está dentro deles. E isso gera uma divisão social e política do espaço diversa. Quem, não sei se alguém que está aqui foi ao Simpurb, a professora Esther Limonade mostrou os dados por setores censitários dos votos na eleição e, para ela, surpreendentemente, aonde, enfim, candidatos mais conservadores tiveram mais votos foi nas cidades médias, nem foi nas pequenas e não foi nas grandes. Para mim não foi surpreendente, porque eu acho que a classe média poderia exercer um papel de crítica, de, enfim, de vivência também mais intensa na cidade e isso não ocorre do mesmo modo numa cidade média e numa metrópole. Interessante isso que você coloca, Gutenberg, a gente depois até gostaria de conversar melhor sobre isso, sobre essa distribuição desses equipamentos públicos. E a pesquisa tem mostrado que isso também distingue uma cidade de outra. Há algumas cidades do nosso projeto, como Chapecó,
que essa distribuição, né, principalmente na área de saúde e da educação, ela é um pouco mais equânime. Em outras cidades, não. Isso no que respeita aos equipamentos, não de uso público, mas que são mesmo do poder público. Mas, quando a gente trata dos bancos, essa talvez seja a face mais forte no setor de comércio e serviços dos processos de fragmentação. Por dois motivos. Primeiro, a passagem nos últimos 10 anos do uso do banco físico para o aplicativo, quer dizer, o banco hoje anda junto com a gente dentro do celular, e o acesso ao celular, não apenas como equipamento, mas como uso, como alfabetização mesmo, precisa de uma alfabetização tecnológica, ele não se dá de modo igual para todas as classes sociais. Então, o fechamento de unidades e a falta de unidades bancárias físicas nos bairros mais populosos é um processo bastante perverso. E, em alguns lugares, o centro não é tão longe. Mossoró, por exemplo, não é uma cidade já populosa, que ainda não é tão extensa em território. Mas outras das nossas cidades, né, o tempo para se deslocar até o centro é muito maior e não há nenhuma agência bancária nas áreas mais pobres da cidade. Nenhuma. Não é que tem poucas, né? Não tem nenhuma agência. Não tem uma unidade física do Bradesco, da Caixa Econômica, do Banco do Brasil nas áreas mais populosas. A distribuição das agências está cada vez mais tendendo a essa lógica, que é a lógica do mercado, porque os bancos são, na maior parte, bancos privados, e os bancos públicos cada vez estão se comportando mais como segundo uma lógica de bancos privados. Né? Rodrigo, não sei responder essa pergunta, se esses condomínios horizontais têm a ver com a presença das instituições de ensino superior. Elas têm sido observadas nas cidades como vetores que levam a um aumento do preço médio da terra, uma certa valorização, né? Em algumas cidades, talvez com mais força. São Carlos, que é uma cidade que não está aqui, mas estava na pesquisa anterior, a presença do ensino superior era o vetor principal de valorização. Não sei se vocês sabem que São Carlos é a cidade brasileira com o maior índice de pesquisa do Brasil em relação ao tamanho da população, maior número de doutores por relação a doutores habitantes do país inteiro. Né? Ela tem a Federal de São Carlos e um enorme campus da Universidade de São Paulo. Então, lá esse vetor é muito forte. E é, aliás, uma das cidades em que talvez seja menos importante os espaços fechados, porque todo mundo continua a viver em volta das duas universidades. Tá? Em outras cidades, elas também costumam ter peso, mas às vezes menor. Maringá, que é uma das cidades estudadas por nós, não tem tido valorização intensa para o setor norte, que é o setor nucleado a partir da Universidade Estadual de Maringá. Varia muito. Acho que precisaria vocês nos ajudarem em relação a responder essa pergunta. Bom, não foi feita uma pergunta diretamente para o meu plano, mas eu vou dar uns pitacos aqui também, né? Sobre o que o Ataliba perguntou, né, ele perguntou assim, o que interfere, né, na fragmentação de uma forma geral. Do ponto de vista econômico, claro, a renda interfere, né? Mas o que nós queremos detectar é que, além da renda, há outros elementos que também ajudam na fragmentação. Tá? A própria autossegregação, né? O confinamento em certas áreas, né? O não cruzamento, porque, num passado recente, as pessoas de diferentes rendas se cruzavam nas cidades, né? Quando frequentavam o centro, quando, né, a monocentralidade era muito forte. Hoje, você não tem necessariamente o cruzamento de diferentes segmentos na circulação da cidade. Há, portanto, quase que confinamentos em certas áreas da cidade. Né? Em pesquisas anteriores, na nossa cidade, lá em Presidente Prudente, já foi detectado, por exemplo, que pessoas que moram nos condomínios fechados, jovens principalmente, não sabem o que é o centro da cidade, não sabem o que é isso.
O centro da cidade para eles é onde eles moram, ou um shopping center onde eles frequentam. Quer dizer, a noção de centro, né, ela vai ganhando novas conotações para essas pessoas também. Tá? Então, esses são elementos qualitativos, né, que interferem na ideia de fragmentação. Tá? Então, ela se consolida não só do ponto de vista econômico, que é básico, não tem dúvida disso, né? Mas as escolhas das pessoas, as práticas das pessoas, né? E, portanto, o cotidiano delas também se consolida por meio desses elementos. Quer levantar um? Sim, sim, aí o lazer vai junto, né? Porque os cinemas estão lá, né? Isso é verdade, né? Na minha cidade, que é uma cidade de 215 mil habitantes, se você vai do centro até às 6 horas da tarde, é a área mais movimentada da cidade. Você vai às 10 da noite, não tem ninguém lá, porque as pessoas não moram lá quase, né? Com exceção da Paula que está aqui, nós que estamos aqui, né? As pessoas não moram mais lá. Elas vão para outras áreas, né? E também tem um aspecto ideológico, sabe? O Everaldo falou da mercadoria, ele vai falar melhor sobre isso. Mas né, da época também, né? Quem é mais velho aqui lembra que, né, nos velhos tempos, toda a cidade tinha que ter um coreto, depois uma fonte luminosa, depois um edifício. Qualquer cidadezinha pequena tinha que ter um edifício. Hoje tem que ter um condomínio fechado. As cidades pequenas também já estão nessa, né? Às vezes não é nem para valorização, né? Mas é para ter o charme de ter um condomínio fechado. Mas, lógico, a valorização, né? A especulação, tudo isso vem por trás. Tá? Então, né, isso se dissemina também como, né, modo de vida. Né? Para o Gutenberg, né, só uma coisa. Os centros comerciais, eles são indutores de infraestrutura, não tem dúvida nenhuma. Aqui, a gente viu isso em todas as cidades que nós vemos, né, com exceção de Maringá, né, isso não ocorre. Por quê? Porque os shopping centers em Maringá, todos foram colocados na cidade consolidada, no centro e nas proximidades do centro, né, em Presidente Prudente, em Dourados, em Chapecó, em Ituiutaba não tem, né, em Ribeirão Preto, mesmo que seja numa cidade consolidada, mas é numa área específica. Tá? Mas, então, elas são diferentes também no jeito de, digamos assim, de implementar essa infraestrutura. Lógico, a propriedade da terra, né, ela fala muito alto aí também. Né? Por exemplo, eu fiz uma tese há 30 anos atrás sobre a propriedade da terra em Presidente Prudente. Naquele momento, um ativo importante era a propriedade da terra, mas do terreno vazio. Hoje não é o terreno vazio mais que fala mais alto, mas é o terreno construído, né? É a habitação para alugar, para deixar guardado ou para morar mesmo. Tá? Então, esse tipo de comportamento também vai mudando, né, ao longo do tempo. E para o Rodrigo, a Carlinha já falou, realmente eu ia dar também o exemplo de São Carlos, né? Só para completar, né? Em São Carlos tem a UFSCar, que é uma federal, e tem a USP, que é uma estadual. Lá, o Grupo Dama, que fez os conjuntos residenciais fechados, eles ofereciam facilidades para os professores dessas universidades comprarem os lotes nesses condomínios fechados. Então, a proximidade física mais algumas vantagens, né, algumas seduções levaram, né, vamos dizer assim, a ocupação talvez mais rápida desses condomínios. Então, tem relação, né, e
aqui pode ter, não sabemos, né? Mas em São Carlos, que não estudamos agora, mas já foi objeto de estudo anterior, isso tem a ver. Bom, eu também quero dar uns pitacos, porque vocês foram fazendo as perguntas e várias coisas vão ocorrendo aqui na nossa cabeça, né? É passando um filminho. Eu queria começar dialogando com a Taliba, né? Falando o seguinte, não vou citar nenhuma ideia original minha, são ideias que nós temos discutido aqui no grupo. Essa questão de se esses processos são mais intensos na metrópole, nas cidades médias, se eles já estão nas cidades pequenas, eu acho que para a gente pensar, Taliba, tem um ponto relevante que é o seguinte, essa ideia da fragmentação socioespacial é uma ideia que nós estamos construindo. Não existe um consenso na literatura, tal como o conceito de segregação ou o conceito de autossegregação, né? Nós estamos trabalhando uma ideia porque nós identificamos que tem uma nova lógica, que ela não é apenas espacial, ela é social, por isso fragmentação socioespacial, e nós estamos tentando dar um conteúdo para essa ideia que nos ajude a pensar esses processos contemporâneos de urbanização. Então, é muito forte, a professora Carminha falou muito bem sobre isso, né? Nós não temos mais uma cidade exclusivamente centro-periférica. Como é que isso implica no lugar de cada um da cidade? Como é que isso implica na vida cotidiana? Como é que as pessoas estão vivenciando essa nova cidade, né? E aí, nós temos as mediações, e entraria um segundo aspecto que eu queria colocar, né? Existe uma tendência, muitas vezes, de que o conhecimento sobre a metrópole é o conhecimento único sobre a realidade que se vive num país inteiro e tão diverso como o Brasil, né? Então, se produz uma ideia de algo, um processo, um fato que está ocorrendo na metrópole, e muitas vezes, e indevidamente, a gente generaliza isso para todas as realidades. Eu acho que nós precisamos fazer um esforço de pensar a diversidade, né? Existem processos que são gerais, que são do capitalismo contemporâneo e, portanto, produtores de uma urbanização nova, mas existem processos que são particulares e alguns processos são singulares, né? Processos singulares, muitas vezes, são aqueles que a sociedade local encontra, desenvolve, até para dar conta da sua sobrevivência. Por exemplo, em Mossoró, frente às demais cidades que nós estamos analisando, uma singularidade é, por exemplo, na questão da mobilidade, né, Eliseu, o uso da lotação ou do lotação. Ah? Isso é uma singularidade de Mossoró. Nós não encontramos isso em outras cidades. Mas por que se usa lotação em Mossoró? Né? Por que o sistema de transporte público ele não é organizado de maneira a providenciar para as pessoas uma mobilidade adequada? Né? Então, eu acho que essa questão do porte, né, ou do papel que cada cidade tem na rede urbana brasileira vai mostrando para a gente como é que esses processos vão chegando, né? O que acontece leilão imobiliário na metrópole paulista e está acontecendo em Mossoró. Os impactos são os mesmos, a maneira das pessoas continuarem sobrevivendo são os mesmos. Eu acho que nós, na academia, precisamos sair da generalização de pensar que tudo que acontece na metrópole vai se repetir igualmente nas outras cidades e parar de pensar também e aproximar dessas realidades locais. O Brasil precisa de uma geografia urbana que dê conta dessa diversidade. Então, acho que tem um pouco essa questão. E aí tem diferenças, né? Tem diferenças, realmente. A Carminha já falou citando o caso de Ribeirão Preto, né? Mas eu vou lembrar de uma outra das cidades que nós estamos analisando, que é Marabá, no estado do Pará, né? Marabá é uma cidade que tem uma complexidade também imensa, né? Você tem toda a lógica de produção de uma cidade muito antiga, né? que o professor Milton Santos chamava a cidade dos notáveis, né? Da castanha, das ervas, do sertão e tudo mais, por uma lógica mais contemporânea de Parauapebas e de Carajás, a lógica das siderúrgicas, do minério e tudo mais.
É uma cidade com 4 núcleos urbanos que se integram para produzir uma cidade muito diferentes entre si. Uma cidade que tem uma centralidade muito forte, produzida pelos militares na lógica da segurança nacional da ditadura militar dos anos 70. Você tem a Transamazônica que cruza a cidade. Foi uma coisa que me impactou muito uma vez que eu fui a Marabá. O shopping center de Marabá, que é apenas um, ele está na Transamazônica. Eu demorei um dia inteiro para pensar que era um shopping center na Transamazônica, né? Porque a gente pensa em Transamazônica, a gente tem uma imagem. De repente eu vejo um shopping center na Transamazônica. Então é isso, a gente pensar nas particularidades e como os diferentes processos chegam nessa cidade. Rodrigo, eu queria... Você tocou num ponto que eu acho que é muito importante, né? Das políticas públicas, das capacidades do Estado e tudo mais. A gente teria um monte de coisa para falar sobre isso, eu quero pensar uma questão. Tá? Nós estamos, nesse momento, com o anúncio oficial que nós vamos retomar, por exemplo, o programa Minha Casa Minha Vida. Nós, comunidade acadêmica, nós não podemos, de nenhuma maneira, ficarmos calados em relação à repetição de erros que nós já cometemos no passado. Um dos principais, o programa Minha Casa Minha Vida teve muitos méritos. Nós retomamos política habitacional que há muito tempo não se fazia nesse país. Nós fizemos uma política habitacional que foi direcionada para mulheres. Nós tivemos uma política habitacional, bom, eu queria falar muito sobre essa coisa de direcionar para as mulheres, porque isso é uma mudança num país como o Brasil, você empoderar as mulheres com a propriedade é uma coisa tremenda. Nós tivemos, um ponto muito positivo do programa Minha Casa Minha Vida foi a articulação de fontes de financiamento que nós não tínhamos. Mas nós não podemos repetir do ponto de vista do poder local, por exemplo, essa omissão generalizada na determinação das localizações desses empreendimentos. Nós não podemos repetir de maneira nenhuma uma política habitacional que seja direcionada apenas à construção de novas unidades, quando nós temos muitos imóveis desocupados e vazios nas nossas cidades. Nós não podemos, de maneira nenhuma, repetir uma política habitacional que seja centrada nas incorporadoras e nas construtoras, e nós tivemos o exemplo do Minha Casa Minha Vida Entidades, que só recebeu 1,3% dos recursos, mas fez os melhores empreendimentos que nós temos. Então, eu acho que essa pesquisa, ela dá muitos ganchos para a gente começar a pensar políticas públicas, avaliar as que nós tivemos, e nós precisamos falar, nós precisamos debater, nós precisamos propor, né? A questão da política habitacional, por fim, só para fechar, ela não pode ser desvinculada de uma política fundiária. De maneira nenhuma. Como é que... Nós não podemos ter uma política habitacional centrada na casa. Nós precisamos pensar a política habitacional na cidade. E aí a questão fundiária é fundamental. Nós temos um estatuto da cidade, nós temos em grande parte dos municípios brasileiros, na lei, que vai se cumprir a função social da propriedade, que há a possibilidade de implantar IPTU progressivo. Nós precisamos ativar esse debate. Essa é uma responsabilidade nossa também, né? Infelizmente, e eu espero que não continue, eu quero deixar registrado que isso é indignação mesmo, nós não podemos pensar o novo programa Minha Casa Minha Vida pensando apenas que nós precisamos fazer uma varandinha na casa. Não dá. Ou apenas como habitação, né? Então, nós temos aqui muitos elementos já para formularmos novas políticas públicas a partir desse conhecimento, né? E aí eu acho que, por exemplo, essa questão dos investimentos dos equipamentos sociais, com todas essas diferenças, o papel do poder público local, ele é crucial. Mas eu não consigo avançar muito mais, Gutenberg, mas eu queria lembrar que na diversidade que nós temos desse país, né, nas diferentes formações socioespaciais, nós temos também diferenças na própria sociedade que vai construindo também as relações políticas nas diferentes cidades, né?
Então, nós temos hoje, por exemplo, os movimentos de luta pela terra, os movimentos de luta pela habitação, nas cidades médias, com menos potencialidade e capacidade do que nas metrópoles, isso é um fato, tá? E com muitas diferenças e desigualdades entre as cidades, né? Eu acabei de orientar um trabalho sobre isso, comparando Ribeirão Preto com um fortíssimo movimento de luta, de ocupações, de reivindicações, com empoderamento dos seus membros, ocupando lugares nos conselhos municipais, interferindo numa chamada política de desfavelamento local, interferindo no programa Minha Casa Minha Vida, com uma outra cidade, que é Maringá, onde a elite local tem um poder de organizar as diferenças e desigualdades que vão além da cidade de Maringá, porque em Maringá, sucessivamente, eles foram afastando os pobres para os distritos e para as cidades vizinhas. Então, nós temos nessas elites locais, principalmente fundiárias, um ponto que nós devemos jogar muita luz ainda sobre isso. Nós sabemos o quanto a propriedade da terra é mais concentrada que a renda. Carminha falou, né, das diferenças entre os estratos de menores rendas e os de maiores rendas, que são astronômicos, mas a propriedade é muito mais concentrada. Eu acho que esse é um ponto fulcral para a gente pensar o poder do Estado no local, para a gente poder pensar a distribuição de equipamentos, serviços, porque a questão da terra aí joga um papel muito importante, né? Nós estamos numa cidade que me parece que tem uma elite local muito poderosa, né? Que apesar de não estar hoje exercendo o poder local do ponto de vista institucional, tem uma história, e isso marca a cidade também. E marca o cotidiano das pessoas, marca as suas possibilidades e marca as diferenças e desigualdades nessas cidades, né? Então, eu acho que nós precisamos avançar um pouco aí nessas análises comparativas, jogando luz para esses elementos que são comuns a todas as cidades, mas também que são diferentes entre elas. Bom, abri mais um bloco de perguntas. Pessoal aí atrás, para estar pós-graduação. Pessoal da graduação também. Vou chamar Maílson, Edson, Pedro. Tem que fazer constrangimento, né? Bom, já que é isso, agradecer mais uma vez a Carminha, Eliseu, Everaldo, por estar aqui. Eu sei que a semana está corrida de pesquisa, mas eles estão dando um pouquinho do tempo deles aqui para conversar com a gente é muito agradecido. Eu falo em nome do departamento, em nome de Gutenberg, acredito que é esse o sentimento. E muito feliz de conversar com vocês, conhecer um pouco mais uma pesquisa dessa dimensão, sobre esses novos processos, que é a fragmentação, essa nova lógica fragmentária, essa perspectiva teórica feita no Brasil a partir da lógica brasileira. Acho que é muito importante essa contribuição que o Gasper está trazendo, a gente pensar a cidade a partir do Brasil, a partir do Sul. Eu acho que isso é muito importante, não é mais modelos de urbanização europeia, como dominou a geografia urbana durante muito tempo, mas trazer uma lógica a partir do Brasil, a partir de diferentes contextos. E esse desafio de pesquisar em diferentes escalas nacionais no Brasil, num país continental como o Brasil, é algo inédito de uma pesquisa de urbanização brasileira, pegando várias realidades, porque a gente sabe que há uma concentração de pesquisa no sul do Brasil. Mas conseguir colocar a comparação com cidades como Marabá, na região norte, Mossoró, aqui no Nordeste, nesse diálogo, eu acho que é um ponto muito positivo, e eu acho que é
o que emerge a pesquisa como um todo, e eu fico muito feliz de estar participando do evento, conversando com vocês. Tive a oportunidade de acompanhar um campo hoje e eu fico muito feliz em ver uma pesquisa de dimensão teórica que casa com o empírico a partir de realidades brasileiras e com atores hegemônicos e contra-hegemônicos. Isso é bacana da pesquisa, então faço aqui meu agradecimento a vocês e a todos os participantes aqui, mais uma vez, o pessoal de Açúcar, que se esforçou bastante para estar aqui hoje, você da luta do professor Heron, que conseguiu um ônibus daqui, né? Estava triste que era só 14 pessoas, mas aumentou, os colegas da graduação também até aqui, e acho que é isso. E vamos amanhã para o próximo evento.